Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e até que enfim estamos de volta com Oxygen Not Included, já na DLC lançada, Spaced Out, né? Depois de todo esse tempo, todos os percalços aí que a gente passou, né? Uma pandemia aí no meio aí do lançamento dessa bagaça. Muita coisa rolou, muita água rolou por baixo dessa ponte, né? Mas aí lançou, até que enfim. Né, no meu vídeo que eu falo sobre o último patch antes do lançamento, eu fiz lá a minha aposta que eu acredito que até o meio do ano que vem a Clay anuncie mais uma DLC para esse jogo. Tenho quase certeza. Tá? Esse aqui é um jogo que se a Clay não ficar, não manter ele vivo, é tipo Don't Starve, né? A Clay tem essa pegada, né? Se a Clay não manter anunciando dessa forma, o jogo meio que morre. Porque é um jogo que você cria uma base e você faz tudo que tem que ser feito. E tipo, se você não tiver novidades para fazer numa outra base, a maioria das pessoas não inicia outra base, né? Normalmente é isso que acontece no Oxygen Not Included, né? Tipo, algumas exceções, tipo eu assim, né? Que crio base e depois finalizo, e aí vou e crio outra, mesmo sem nenhuma novidade, né? Mas a maioria das pessoas jogam uma base até o final, né? Até não aguentar mais, e depois fica um tempão sem jogar, a não ser que haja novidades, né? E agora nós estamos aí com a DLC lançada, não tem nada de novidade até o último patch, tá? Ele tá marcando ali menos que um dia, mas na verdade era pra estar escrito lançado, né? Acho que eles não traduziram ali a parte para quem não tá em inglês, né? Mas se eu não me engano, em inglês tá escrito lançado ali. A parte aqui também tá escrito ainda traços inexplicáveis, né? Mas era para estar escrito lançado, mas tudo bem, né? Tudo bem. A gente vai relevar isso porque, de fato, o jogo foi lançado. Então, já que o jogo tá lançado, vamos iniciar um novo jogo aqui. Tutorial jogado. Então, eu vou dar mais um tempinho para iniciar o tutorial jogado, porque o tutorial jogado ele requer um pouco mais de tempo, né? Um pouco mais de edição. Tutorial jogado. Então a gente vai começar essa base aqui, uma base normal, né? No modo de sobrevivência, claro, né? Na Spaced Out, né? E a gente vai na manha levando essa base aqui. Conforme a gente for desenvolvendo, eu vou vendo o que eu posso ir incluindo no tutorial jogado. Vamos lá, qual esteroide que eu vou começar? Claro que eu vou pôr esteroide radioativo, né, mano? Vocês têm dúvida que eu vou pôr asteroide radioativo? Só que eu quero um asteroide radioativo, de preferência que ele tenha a crosta radioativa. Atividade vulcânica, bolores de limo, satélite quebrado. Opa, atividade vulcânica e crosta radioativa, interessante, interessante, gostei. O asteroide supercondutor é pobre em metais, então significa que nós vamos ter pouco nióbio, né? Um abraço aí pro Enéas, vamos ter pouco nióbio. Mas ok, eu acho que aqui tá de boa. Eu acho que o segundo asteroide do asteroide radioativo, eu acho que é o asteroide invertido. Eu acho que é esse aqui, ó. E nele nós vamos ter pequenos pedregulhos. Lembrando que começando pelas luas, né, a gente tem uma certa dificuldade aí no jogo de adquirir os trajes, né? Então acredito que vai demorar um pouco aí na série pra gente conseguir adquirir os trajes. Vamos lá, vamos iniciar, vamos escolher os duplicantes logo. Pronto, tava girando aqui os duplicantes. Tá, temos aí nossos três primeiros duplicantes. Ah, Marcelo, mas como é que eu faço para entrar na base? Galera, nessa série aqui eu vou usar a precedência como norma aqui para entrar nessa base, tá? O que é a precedência? A antiguidade, né? Dos mais antigos para os mais recentes e pelo nível mais alto de membro, né? Então nós temos aqui nossos três primeiros e mais antigos membros do canal, que são o Gabriel Balardim, seguido pela Jana, e logo na sequência, o Samuel Carvalho, tá? Então, o Gabriel vai ser nosso pesquisador. Ele tem 11 pontos de ciência, se eu não me engano, atualmente no jogo. O máximo que você consegue de pontos base são 12, tá? O máximo que você consegue são 12. Então, ele tem bastante ciência. O ideal é que ele fosse um aluno aplicado, mas um pássaro da manhã também vai cair bem, né? Nas primeiras 5 horas do dia, ele tem mais 2 aí. Então, em vez de 11, ele vai ficar com 13 de ciência. É um estômago sem fundo, isso não é problema nenhum pra gente, nas configurações normais do jogo, né? Temos a Janinha, né? 7 de escavação. E eu optei por ela ter a pecuária nível 1, pra se caso a gente quiser movimentar algumas criaturas no início do jogo, ela pode fazer isso pra gente tranquilamente. E a Jana precisa dormir no claro. Ah, esqueci de avisar que o Gabriel, ele é um destrutivo e espalha brilho, né? A Jana é chorona, né? A reação ao estresse dela, e ela também é um espalha brilho, né? E o Samuka, 7 de construção, muito bom,
né, mas 175% de velocidade de construção e, ao mesmo tempo, ele é habilidoso em engenharia mecatrônica. Isso garante para ele mais 2 de operação, né, de maquinário, e mais 2 de construção. Então ele vai ficar com 9, né, de construção. Né, o Samuka, ele é Samuka porque é Samuel Carvalho, tá? Para quem não entendeu aqui a brincadeira aqui com as palavras, é Samuel Carvalho, então é Samuka. O estresse dele, a reação, o estresse dele é vômito, e a resposta dele quando está feliz é artista de balões. A gente já teve 2 séries em que a gente tentou fazer com somente uma resposta ao super feliz, e nenhuma das 2 deu muito certo, né? Que foi o Apertados e Produtivos, e a... Digo, não deu certo no quesito de ativação do status de super feliz, tá? Não a série em si. Né? A série passada acabou porque mudou drasticamente a mecânica de radiação, né? Eu estava nas configurações máximas de dificuldade e... não deu, tá? Quando eu abri a base a primeira vez, depois do update, estava impossível. Tinha muita radiação, os duplicantes ficavam doentes constantemente, tinha base feita em outro asteroide, virou um inferno. Então não deu para continuar por causa disso. Mas manter somente uma resposta de super feliz na base, parece que dá uma travada, né? Parece que tipo, não é ativado, parece que tem um limite de duplicantes que você consegue ativar ao mesmo tempo. Eu não consegui ainda entender como é que, qual que é o quesito para isso, porque eu já vi duplicantes com 90% de estresse ativando a habilidade de espalha-brilho ou de artista de balão. Então eu não sei se essa conta tá certa, se ela não tá, mas eu sei que não acontece da maneira que a gente acha que acontece, tá? A resposta aí é o super feliz, beleza? O nome da colônia lançou pra onde, né? Que é a DLC foi lançada pra onde, porque não mudou absolutamente nada do que já tinha antes. Poderia ter vindo um conteúdozinho um pouquinho, né? Só uma coisinha, uma novidadezinha ali, mas realmente não veio, né? Vamos aguardar pra ver aí. Porque se for pra eles continuarem lançando conteúdo de DLC depois de lançar a DLC, pô, deixava no Early Access, né? Deixava no Early Access, então... Vamos ver, tá? Vamos deixar rolar aí a série e a gente vai vendo enquanto isso. Então, sem mais delongas, estão apresentados aí os 3 primeiros. Muito obrigado, Gabriel, Jana e Samuka, né, por apoiarem o canal. E não esquecendo de que membros do canal Prata ou Superior, né, têm acesso antecipado aos vídeos, né, todos os vídeos do canal, inclusive dessa série aqui, tá? Então... quem for membro Prata e o Superior já sabe que lá na aba de comunidade vai estar os vídeos lá para vocês assim que eu upar eles, tá? Então, sem mais delongas, vamos embarcar nessa bagaça e ver o que nos espera num asteroide radioativo com atividade vulcânica e crosta... Qual é a crosta mesmo? Radioativa. Beleza? Bora! Se eu não me engano, mudou aqui o alerta inicial, né? Agora o alerta é... o asteroide que chamamos de casa colidiu com um planeta anormal, dizimando nossa colônia. Reconstruí-la é de suma importância. Eu detectei um novo aglomerado de planetoides ricos em materiais em espaço próximo. Se eu conseguir guiar os duplicantes pelos perigos da viagem espacial, nós podemos construir uma colônia maior e melhor que antes. Qual que é o problema desse texto? Ok, vou dar uma pausa aqui. Qual que é o problema desse texto inicial aí com relação ao vanilla do jogo? O problema é que... o vanilla do jogo, a lore dele, tava seguindo um caminho e a DLC veio e, tipo, eles deixaram aquilo completamente para trás, tá? Foi deixado completamente para trás. Então, o que que é a DLC? Né? Conforme vocês viram no trailer lá, a DLC, quando os duplicantes entraram na fenda temporal, né, que é o final, entre aspas, do vanilla, né, teve um abalo aí no espaço-tempo, né? As realidades foram distorcidas e começou a voltar um monte de foguete. Isso fez com que aquele campo de força que tinha em volta do planeta quebrado, né, que tecnicamente era o planeta Terra, fez com que ele ficasse mudando de forma até que ele chegasse numa forma gigantesca, né? Essa forma gigantesca dele fez com que ele tivesse uma grande massa e a gravidade dele atraísse todos os outros asteroides que tinham em volta, né, do cluster. No vídeo só mostra que é o nosso, né, que é atraído para cima dele. Mas e acontece um tipo de um Big Bang, né, um mini Big Bang, né, acontece ali naquele trailer. E após esse mini Big Bang,
aparece esse mapa estelar, né? Esse mapa estelar aqui acontece depois daquele mini Big Bang. Então, falando isso, vamos já ver o que, que a gente tem aqui. Temos geyser de dióxido de carbono, geyser de água salgada, geyser de água poluída e uma fumarola de dióxido de carbono. É o que a gente tem aqui. Os biomas são floresta, oceano, radioativo, espaço e magma. Esses são os biomas que nós temos aqui nesse nosso asteroide. É, então, depois desse mini Big Bang, formou-se esses clusters, né, onde nós estamos no momento, né, e aí inicia-se a DLC. Tá, então, todos aqueles e-mails e mensagens que tinham a respeito do que aconteceu no Vanilla, né, foram simplesmente amassar os papéis e jogaram no lixo e falou: gente, esquece isso aqui, vamos fazer outra coisa. Foi basicamente isso que aconteceu, tá? Então, com base nisso, vamos iniciar a nossa DLC neste momento, após de lançada, e vamos atrás dos primeiros metais aqui. Deixa eu tirar esse cara daqui. É, vamos dar uma mexida aqui nas rotinas. Primeiro dia, ninguém dorme. Nunca mais eu vou dormir. Aê. Ninguém dorme no primeiro dia. E nas configurações de quê? De prioridades. Nós temos aqui que o Gabriel é nosso pesquisador e ninguém mais pesquisa, pelo menos por enquanto. Vamos colocar aqui pesquisa desativada para todo mundo. Aí, boa. Só o Gabriel. E os novos duplicantes também vão entrar com pesquisa aumentada. O Samuka é nosso construtor, então a gente vai colocar ele com habilidade máxima de construção. E a Jana, por enquanto, a gente vai deixar ela muito alto aqui. Suporte à vida normal, alternar muito alto também. A Jana, a gente vai deixar ela, por enquanto, no normalzão aí para ela fazer todas as atividades. Quem tem mais força, no caso, é o Gabriel. O Gabriel tem 2 de força, mas eu acho que não vai precisar limpar banheiro, não. Então, nós vamos deixar rolar qualquer coisa. É mais fácil desconstruir o banheiro do que limpar ele, né? Então, vamos abrir nesta direção aqui, atrás do metal. Vamos vir para cá, até aqui, mais ou menos, ó. E aí, conforme for liberando o material, a gente vai botando para construir. E o nosso construtor é o Samuka, né? Então ele vai ir sempre construindo primeiro. O Gabriel tá desconstruindo ali, beleza? Vamos lá. Eu vou tirar essa fileira de cima, que assim eles não precisam remover o que não tem necessidade aqui, para eles continuarem avançando. Só deixar eles liberar ali aquela parte ali. O asteroide radioativo, ele sempre começa no bioma de floresta, né? E o bioma de floresta, ele é um bioma que, por si só, ele já é mais difícil que o bioma de arenito e o bioma de terra poluída, né? Porque a fonte de oxigênio dele é só os oxilites que tem na tela e se você procurar em volta, acho que aqui não tem. Talvez não tenha alga aqui, é muito provável que não, né? Então, normalmente, você tem que ir para a célula eletrolítica o mais rápido possível. Bom, vamos lá. Então, primeira coisa, a estação de pesquisa. Vamos colocar aqui. Aqui é o padrãozão, né? Aqui nada mudou. É um gerador de energia, bateria pequena e cabos. Será que já tem o suficiente aqui de material? Cancela aqui, ó. E aí eles vão construindo tudo rápido. Né? Se você quiser que, tipo, os outros não construam, né? Você sempre pode vir aqui na aba de construção e você pode colocar, por exemplo, que a Jana e o Gabriel, né, eles vão primeiro suprir, né? Se eu fizer isso aqui, eles não vão deixar de construir, mas eles vão primeiro suprir antes de construir. Dastan aí pode fazer isso. Olha lá, tá vendo? Ele abandonou lá para ir pegar mais material para continuar a construção. Já podemos iniciar a pesquisa. Quem vai ser aqui nossa primeira pesquisa? Eu acho que é uma boa ir direto para preparo de refeições. Assim a gente já libera o bloco de horta, né? Parece uma boa ideia. Beleza. Aqui nós vamos colocar 8, 10%, tá bom, uma sub-9, né, pra operar isso aqui numa sub-9. E talvez colocar o Gabriel pra nunca operar, é uma boa ideia, porque aí ele não vai correr na roda se não tiver energia. Então o Gabriel, pelo menos por enquanto, a tarefa dele de operar é muito baixa. Nós não vamos cancelar não, nós só vamos deixar ela muito baixa, beleza. Começou a pesquisa, muito bom. Janinha fazendo o serviço dela. Primeiro setup aqui já feito, o que eu posso fazer agora? Acho que eu vou usar a parte de baixo. Talvez eu vou criar esse meio aqui do mesmo tamanho, tipo assim, ó. Desse mesmo tamanho. E aí a gente vai deixar esse. É que não fazer a parte de refeição, essas coisas no meio da base, é um problema, porque você tem que dividir com outros locais, né? Então você tem que fazer a refeição em outro lugar, você tem que fazer banheiro em lugar diferente. Normalmente o banheiro é bom perto dos quartos. Mas eu acho que eu vou optar por isso aqui, ó. Vou optar por esse meio assim. E aí, qualquer coisa, se precisar, a gente divide. Então, nós vamos iniciar
Onde você vai, ô Gabriel? Ele não cancela a atividade, né? Ele vai lá escavar e depois ele vai voltar pra pesquisar. Vai lá, ele vai escavar e depois ele vai voltar pra pesquisar. A não ser que eu colocasse ele manualmente, né? Que eu cancelasse a tarefa dele manualmente. Cuidado aqui com essa água, beleza? O ideal é que nós já misturamos essas duas águas aqui, né? Eu vou trabalhar com um e três... Três ou dois? Três. Quatro. Continua escavando aí, mano. Não tá fazendo nada. Se eu for pôr aqui transformadores... Vou deixar um de espaço pra fechar. Dois transformadores, mais um de espaço. Seria isso aqui, ó, basicamente. Mas eu não preciso pôr transformador em tudo, tá? Eu posso pôr só separar os transformadores e fechar umas cápsulas pra deixar eles dentro. Então vai ser isso aqui. Pra cima. Liberou a primeira pesquisa, que foi, eu acho que a bateria grande, né? Não, eu tô fazendo pesquisa de... Manda ver. Fazendo pesquisa de... Do local pra comer. É, eu preciso do banheiro, né? Vamos começar aqui com o banheirinho. Um aqui. Eles, de fato, não precisam lavar a mão. Então, vamos tirar a desinfecção aqui. Né? Vamos colocar uma sub mais alta aqui nesse banheiro. Vai já ter um banheirinho. E a cama... Temos um problema aqui. Se eu não me engano, a luz não chega ali daquele outro lado. Eu vou ter que trocar essa bateria aqui de lugar pra pôr a cama da Jana. É que aqui eu tô perdendo bônus, né? Se eu não colocar a lâmpada aqui. Vou colocar a cama da Jana aqui por enquanto. É da Jana? Mas tem uma cama aqui que vai ter que ir aqui. Deixa eu ver aqui. Móveis. Uma cama vai aqui. E aí as outras duas eu posso pôr pro lado de cá, certo? Sub 9 aqui. Sub 9 aqui. Banheiros. Entrega também muito alto. Dois banheirinhos, tá bom. Gabriel indo pegar mais terra, porque deu zica ali. Aqui é pra evitar que eles mijem no chão, né? No primeiro dia. É a Jana que é nictofóbica? Deixa eu só conferir aqui se é ela. Perfil é a Jana mesmo. Então aqui é a cama da Jana. Pronto, Jana, você dorme aqui, porque senão você vai reclamar aí do... Olha lá, vai pegar uma luzinha aqui. Só precisa pegar a luz só no do lado esquerdo, tá? No bloco esquerdo. Vamos ver se eu já posso mudar aqui a rotina. Ainda tem tempo pra caramba ainda dessa rotina aqui. Achei que eu tava mal, mas eu tô bem pra caramba. As duas camas, aí eles se viram aqui pra escolher que cama eles querem pegar. Eu só não deveria ter colocado a cama nessa posição. Terminou a pesquisa. Então agora nós já vamos direto pra... Bateria? Eu vou ter que ir. Não tem jeito, né, mano? Eu tô aqui nesse asteroide aqui, eu vou ter que ir pro sistemas de ar. É, sistemas de ar. Bastante água aqui pra movimentar. Aqui eu já libero já o teleportador já pra liberar a segunda base lá do outro lado lá, mas talvez eu faça já nesse episódio, que aqui vai ficar desfalcado aqui, né? Se fizer isso muito rápido, vai ficar desfalcado aqui. Não sei se vale a pena, não. Abre aqui. Banheiro. Cara, mas eles ainda não foram no banheiro. Fazer a geração de oxigênio aqui pra baixo. Aqui. Um, dois, três, quatro. Eu preciso de três de altura pra fazer a parte das células. Um, dois, três. Quatro, na verdade, né? Porque aí o quarto... É isso que eu preciso, eu acho. Por enquanto, eu vou tirar um daqui. Não, por enquanto deixa assim. Essa escada desce aqui e a gente já começa a preparar toda a parte de... que a gente vai trabalhar aqui com a célula eletrolítica. Eu vou deixar esse espaço aqui. Duas células dá pra muito duplicante. Então, lembrando que as luas são bem pequenas, tá? Então, o espaço aí é meio que limitado. Liberou a pesquisa, liberou então a parte aqui da mesa de jantar. Faz alguma diferença você ter a mesa de jantar em algum lugar da sua base sem que você tenha o refeitório? Não, tá? A mesa de jantar, ela só dá o bônus do refeitório do restaurante. Tá? E, tipo, não faz diferença o duplicante comer no chão ou comer na mesa se a mesa não estiver dentro do restaurante ou do refeitório. Tá? Então, tipo, não faz diferença você fazer o seu refeitório se não tem aonde os duplicantes receberem o bônus, né? Se não tem aonde você colocar as mesas, não faz diferença. Com mesa ou sem mesa, se não tiver dentro de uma sala, não faz diferença nenhuma. Caramba, eu tô muito adiantado aqui. Pô, eu tô bem longe ainda dos duplicantes dormirem. Tipo, já tem os banheirinhos, já tem as camas. A Jana já tem até a caminha dela separada. Por enquanto pode parar aqui, mano. Vai trabalhar no outro projeto ali embaixo ali. Como é que eu vou fazer isso aqui agora? Né? Eu vou ter que armazenar o hidrogênio em cima. Então, de qualquer maneira, eu tenho que fazer uma entrada de airlock aqui. Se eu for fazer isso aqui com células eletrolíticas... Se não, né? Eu vou fazer isso aqui com células eletrolíticas. Vou tirar esse cara daqui. Que aí eles conseguem... Fazer toda essa parte inferior tranquilo. Eu vacilei aqui, né? Acho que eu devia ter deixado no vácuo, né? Aí terminou a pesquisa da célula, então a gente tem que ir pra bomba agora, né? Pra esse bloco aqui, ó.
gerenciamento de pressão. Quanto mais rápido eu fizer a pesquisa desse bloco, aí mais rápido eu já resolvo meu problema de oxigênio. Essa água aqui eu vou conseguir empurrar ela toda pra cá. Sim, vou. 66 quilos cada bloco, conforme eles forem construindo, a água vai sendo empurrada pra lá. Só que aí não tem pra onde o meu oxigênio ir, né? Eu já tenho água poluída aqui, então não preciso me preocupar. Tem oxigênio poluído aqui também. Vou abrir aqui assim e vou colocar aqui uma bomba manual. Assim. Dessa forma eu já vou tentar adiantar aqui minha célula eletrolítica. Opa, olha quem tá aqui embaixo já. Bioma radioativo já. Como é que tá a emanação aqui de radiação perto de mim? Ok, 69, 60. Aqui já 67. Ok, temos a radiação 2. De dióxido de carbono, né? Dois, caramba, dois genes de dióxido de carbono, um do lado do outro. Meu Deus do céu, o que eu vou fazer com isso aqui, mano? O que eu vou fazer com isso aqui? Olha lá, como eu falei, a água tá sendo empurrada pra lá. E aí zerou aqui a passagem aqui. Isso aqui eu resolvo o primeiro problema. Acho que eles vão pra primeira noite de sono deles. E essa cutia vai plantar onde? Vou seguir ela, quero saber onde é que ela vai plantar. Ó, tem que tomar cuidado com essa mucura aqui. Porque se ela não tiver o que comer... Ah, vai plantar pra cá. Se ela não tiver o que comer ao alcance dela, tá? Ela vai comer isso aqui, tá? A barra nutritiva, que é nossos 16K de nutrição que a gente tem no momento. Inclusive, parece que ela comeu, porque se ela excretou sóis de carvão, pode ser que ela tenha comido. Mas essa mucura, ela come terra, então não. Então ela não comeu, não. Essa mucura aqui, ela come terra. Não, não come. Ela come terra agora? Ela come terra e aí ela vira mucura anciana. Tá certo, isso. Tanto tempo já que eu fiz o tutorial dessas mucuras aí que não tem nem como lembrar. De fontes de geração de energia que eu consigo observar aqui em volta aqui, atualmente eu só consigo ver hidrogênio. É só hidrogênio que eu consigo enxergar aqui, pelo menos por enquanto, né? Eu tô um pouco enferrujado, mas eu acho que é só hidrogênio mesmo que eu consigo enxergar aqui, né? Que de fontes de energia aí renovável. Não tem muito o que fazer, não. Eu posso levar essa água pra cá, ó. Puxando essa escada até aqui e abrindo essa área aqui. Legal. Ok, mas até lá ele já vai estar com essa habilidade aí. Samuka sempre vai priorizar a construção e a Jana sempre vai priorizar a entrega. Bom, já deu o primeiro aviso de morrendo de fome, então isso significa que os duplicantes eles já estão trabalhando até o limite, até ficar com fome de fato, né? Então é a hora que a gente tem que chegar ali na rotina ali e colocar um tempinho para eles descansarem aí, pelo menos. Vamos colocar uns dois de moral aqui pra eles descansarem, pelo menos comer o tanto que eles... Até eles atingirem 4 mil calorias, né, eles comem. Então, dessa forma, a gente evita que dê o apito aí de morrendo de fome. Eu acho que melhor do que jogar essa água pra lá é jogar essa água pra cá, né? Jogar essa água pra cá. E aí eu consigo entrar por aqui e abrir aqui. Depois eu só abro essa parte aqui e mando essa água aqui lá pra baixo. Puxando a escada até aqui e depois tirando esse cara aqui do caminho. Tá gelado aqui, hein? Falei? Tá gelado. Então a gente vai encostar essa água aqui a 22 graus aqui. Não vai fazer muito efeito, porque também não tá tão frio assim. Mas aqui é frio, ó. Aqui é frio. A armadilha de criatura Saturno, ela fica nesse bioma, né? No bioma radioativo. Opa, terminou a pesquisa. Beleza. Então agora eu tenho o bloco já pra fazer a parte já da minha célula eletrolítica. Eu acho que eu já posso ir pro quê? Pro banheiro? Supercomputador? Acho que é, né? Supercomputador. Que até lá... Na verdade, é banheiro mesmo. Liberar aqui os banheiros e o bloco de malha. Banheiro, chuveiro e bloco de malha. Eu tenho um lugar aqui que já tem água poluída. E a gente já tem bastante água aqui, ó. Posso juntar todos esses reservatórios de água aqui em um só ali embaixo, ó. Então, vai dar bom. Puxando aqui. Vai pesquisar lá, ô Gabriel. Faz favor. Fazendo o que aqui embaixo? Vagabundo. Tá, então eu já tenho o que eu preciso para iniciar esse processo aqui. Então, eu vou colocar uma célula eletrolítica em cada ponta. Tipo, uma aqui e uma aqui. Daria para pôr três, né? Para produzir aqui. Dá para pôr três, mano. O problema é que aqui... Não, não posso pôr três. Pera aí. Sabe qual é o problema de pôr três aqui? É que se eu colocar aqui, eu corro o risco de entrar um gás aqui que eu não quero que entre. Tipo, dióxido de carbono entrar pro lado de cá. Então vou fazer só com duas mesmo, mas vamos fazer assim, aqui e aqui, pronto, assim fica legal, boa. Então aqui são dois blocos permeáveis, aqui são mais dois blocos permeáveis, já posso limpar essa área aqui, em vez de limpar eu já vou fazer o bloco direto aqui também e aqui também. E aí dessa forma eu só fecho aqui depois, bloco aqui, uma escada em cada um. Você acabou de se trancar, muito bom, vai quebrar sozinho o bloco aqui, então não precisa nem me preocupar.
só abrir aqui e cancelar isso aqui. O bloco ali vai quebrar sozinho e vai descer essa água. Se eu fechar aqui, ele vai se prender. Deixa eu abrir aqui por enquanto. Depois eu faço isso aqui tudo de uma vez. É, eu posso trazer pra cá já a água poluída também. Tirando esse cara daqui. Colocar aqui e já mandar trazer pra cá já. Deixa aqui. Vai ficar preso aí, né? Dessa forma eu coloco um esvaziador de garrafa aqui. Prendeu o cara aí, né? Mas ele vai sair agora. Cancela então. Nossa, deu tempo de quebrar. O bicho é bom de quebrar, hein? Olha a demora pra construir esse bloco aqui. Energia. Puxa esse cabeamento junto com esse aqui. De bola. Já já vai entrar o próximo duplicante. Morri aí, Jana. Fica esperto. Olha lá, o bloco quebrou sozinho. Não precisa nem me preocupar. Terminou a pesquisa. Então já tem os banheiros. É supercomputador mesmo agora. Supercomputador. Deixa eu ver. É isso mesmo. Água poluída. Alguém traz aqui. Subida. Ó, a primeira sub-10 da base. Trazer água poluída, muito bom. Nenhuma entrega pendente, é claro. Se eu não ativar o auto engarrafar, ninguém vai fazer mesmo. Pegou a garrafinha. Quantos quilos ele pegou? 200 quilos. Tá bom. Deixa eu jogar tudo. Não tem problema nenhum jogar tudo. Tá, também não tem problema acumular outro gás ali. Como eu já não fiz já o esquema com o vácuo, então vai sem vácuo mesmo. Beleza, já foi água aqui. Agora nós vamos pra água comum, tá? Na água comum a gente vai pegar essa água aqui que tá escorrendo aqui, ó. Vou pra secar essa água. Que a gente aproveita ela que tá aqui no esquema. Aí, seca, seca, seca. E agora eu tenho água comum pra jogar em cima. Acho que já deu, né? 13 quilos ele pegou ali, acho que é pouco. Tem que tirar esse bloco aqui. Deu 11 quilos aqui. Tem que tirar esse bloco aqui. Tanto trabalho pra construir o bloco. Vamos lá, vamos dar uma aceleradinha no jogo. Já posso ir pro nível 2 aqui de aceleração. Já puxar o cano. E já fazer a parte da bomba. Como aqui vai começar a acumular hidrogênio. Acho que eu posso fazer assim, ó. 3 de altura. Eu tiro esse bloco daqui. Chegou... Vamos lá, vamos ver quem vem lá. É muito importante pegar... Nossa, que isso? 7 de atlético? Mas não... Mano, não construtivo. Lá vem de novo o não construtivo nas minhas bases. Ai, meu Deus do céu. Não, não vou pegar o não construtivo. Temos aqui um ótimo piloto, hein? E agora a skill de pilotagem funciona, né? Mais 25% de velocidade aí. Fora isso, é um aluno aplicado. E braços de lamen. O outro também tem habilidade em engenharia mecatrônica, então ele já vem com... E, tipo, o debuff dele, né? Dela, no caso, né? Da Mima, é... Hemofobia, que é... Nem pode ser considerado um debuff, né? Já que o traço aí, a skill de cuidado médico é completamente ignorável no jogo, né? Não sei até quando eles vão permitir que seja assim. Fora isso, ele tem 3 de ciência e tem 3 de pilotagem também. Mas mais um duplicante construindo é interessante. É bem interessante. Esse aqui é não construtivo, eu não vou nem olhar pra ele. Tá, vamos ver aqui quem é que vai entrar na minha sequência aqui. O próximo é o João Lourenço. Nosso Portuga aí. João Lourenço. Valeu, João. Obrigado, cara, por apoiar o canal. Seja bem-vindo. Você vai ser aí a princípio aí... Sei lá, mano. Você tá aí na base aí fazendo o que tiver pra fazer. Tá impresso. Vou dar a cama pro João. Vou botar sub 9 aqui na cama do João pra ele não ficar sem ter o que fazer. Tem um alerta amarelo aí de água, né? Quanto de água tem aqui? 5 quilos. Quando eu fechar aqui vai dar uma espalhada. Eu vou ter que abrir aqui no momento. Eu quero deixar essa lateral aqui no vácuo. Se eu jogar pra cima oxigênio vai dar ruim. Infelizmente não tem um botão pra simplesmente virar nessa torneira de lado, né? Infelizmente não é possível. Vou montar aqui. Será que se eu colocar um bloco... Aqui, é que dá bom. O problema é que se o duplicante ficar passando aqui de um lado pro outro, é caixão e vela preta, né? Pro airlock, né? Pode fechar aqui já. Que eu vou desconstruir. E eu vou fazer só uma entrada só. Só uma entrada. Que aí eu consigo controlar melhor aqui quem entra e quem sai dessa bagaça aqui. Pra não ficar respirando em cima do airlock. Fecha aqui de novo, certo? Ok. Vamos fechar aqui e aqui. Pra colocar no vácuo dos dois lados. E a agulha ali já está no vácuo, então... Aqui e aqui. Fazendo isso, o que eu vou aprontar aqui? Pera aí, acho que eu vou inverter, então. Acho que eu vou soltar o hidrogênio pra baixo e vou colocar o oxigênio pra cima. Como é que se entrar hidrogênio... É, não vai entrar hidrogênio se eu fechar a parte de baixo, né? Deixa eu colocar uma bomba ali embaixo. É, eu acho que eu vou fazer isso, viu? Vou fazer isso assim. Vamos só fazer a bomba já aqui, ó. A bomba, como é que tá a pesquisa? Ele acabou de terminar a pesquisa. Tá quase lá. E aí vai liberar o supercomputador... É, eu coloco já aqui uma bomba de água. Vamos adiantar já isso aqui. Uma bomba d'água aqui. Sim. Posso tirar aqui. Já puxo o encanamento. Vou separar aqui em duas vias. Sim, assim. E aí, dessa forma, eu consigo fazer com que o hidrogênio vá para a esquerda. E o oxigênio
vá pra cima. E aí dessa forma eu não preciso mais de airlock aqui, né? Eu acabei fazendo essa parte aqui à toa, né? Acabei fechando essa parte aqui à toa. Tá, já tenho o supercomputador. Então vamos começar já aí já pra loucura do hidrogênio. Então, amplificador de som ou o gerador já direto primeiro? Porque sem a bateria não adianta nada, né? Então eu preciso pelo menos desse cara aqui pra fazer meu metal refinado. Preciso desse cara aqui, então já vamos adiantar. Preciso de energia lá embaixo. Puxa já daqui até aqui. Mais uma bateria grande. Ou uma bateria grande, né? Porque eu não tenho nenhuma. Pô, não pesquisei ainda, tá precisando agora. Pra dar início ao processo produtivo. Se os duplicantes ficarem passando aqui, teremos um problema de dióxido de carbono aqui. Só que o dióxido de carbono ele acaba sendo deletado, né? Se ele fica aqui, ele acaba sendo deletado. Mas tem uma quantidade muito alta aqui. O ideal é que tenha uma armadilha aqui pro dióxido de carbono, que não seja onde os duplicantes estão passando. É, colocar o hidrogênio embaixo é complicado, viu? Não é uma boa ideia, não. Não é uma boa ideia, não. Vou fazer o airlock aqui mesmo. Constrói aqui rapidão. Aí, beleza. Joga aqui já água. Sub 10. Faltou ativar o auto-engarrafar, não, sempre esqueço. Esse pequeno detalhe. Essa bomba já tá ligada? Já tá bombeando? Não, porque não tem nenhum cano ligado ainda que chegue até uma saída azul. Só um pinguinho. Aí, tá bom. Poderia até fazer um airlock duplo aqui, né? Nessa passagem aqui. Aumentaria minha chance de não dar errado, porque ainda ficaria uma bolha de água aqui, ó. Ok, abre pro lado de cá, já que vocês não estão fazendo nada. Continua aí a abertura pro lado de cá. E soltou hidrogênio ali. Eu quero que esse hidrogênio suba já. Ainda não, né? Como o airlock ali dentro já tá feito, eu preciso agora esvaziar essa parte aqui. Eu vou desligar essas duas células. Desativá-las ou não? Ou eu depois só faço um esqueminha aqui pra... É, acabou subindo já o oxigênio pra cá. Já fiz cagada que era pra ter desativado isso aqui antes. E eu tô com Pliers? Eu tô com Pliers. Tinha esquecido até que eu tinha o mod tava ativado aqui ainda. Deixa eu cortar a eletricidade aqui. Pera aí, corta aqui. Pode ativar de novo. Depois eu só ligo a energia direto, né? Como aqui já tá no airlock, eu só vou bombear esse oxigênio pra fora e eu vou colocar o hidrogênio em cima assim. Uma bomba aqui no meio, rapidinho ela zera essa área aqui. Sub 9 aqui nessa construção. Puxar pra fora aqui. Coloca aqui e coloca aqui. Dessa forma eu tenho certeza que vai sair pra algum lugar esse oxigênio. Próxima pesquisa depois do triturador ali de rochas é o... Eu preciso da casa inteligente pra fazer a bateria inteligente. Então automaticamente eu preciso disso aqui, ó. Casa inteligente, que eu preciso do cabo automatizado. Pra poder usar a bateria inteligente, né? Refinar, esmagador de rocha. Posso pôr ele aqui já. E aqui eu puxo, vamos acelerar o jogo. Já na nível 3 aqui. Porque senão as coisas não vão acontecer. Eles já estão cheios de coisa pra fazer já. Estão demorando. Pode habilidade não. Isso aqui depois eu só ligo direto. Ó, é assim que você perde o airlock, ó. O duplicante parado em cima da bolha. Beleza. Ok, já começou a bombear. Enquanto eles vão puxando ali, a gente já vai indo atrás das comidas que tem disponível na tela. Na verdade, assim, né? Pode já ir jogando essa comida pro chão. Eu não posso levar essa comida aqui. Tirar essas camas daqui depois, né? Rapidinho vai bombear isso aqui, ó. Essa aqui no vácuo. E aí, essa mesma bomba que tá aqui, a gente já usa ela pra bombear hidrogênio, né? Pro gerador. Por enquanto, eu vou precisar de um gerador. Como é que tá a pesquisa aqui? Tá fazendo a pesquisa da casa inteligente. Ok. Falta só energia ali, mas por enquanto eu preciso tirar esse cara daqui, que eu preciso do... Pera aí. Coloco esse cara aqui. Tem quanto de hidrogênio aqui? 3 kg. E aqui embaixo é oxigênio. Tá, e se eu isolar só esse cara aqui, ó? Desmonta aqui. Uma bateria. Não fez a pesquisa ainda. Ah, eu tô fazendo casa inteligente. Caramba, eu tô teimando que eu já fiz já a bateria grande. A bateria jumbo. Tá, isso aqui é pra eu não precisar me preocupar com oxigênio, tá? Isso aqui é pra ficar tranquilão. Oxigênio e energia, né? Nós vamos ter problemas energéticos aqui nesse asteroide aqui se a gente não focar, né, nessa parte aqui. E fora que asteroide de floresta sempre é um problema para iniciar. Ok, isolamos ali. Aqui eu preciso isolar também, porque tem oxigênio aqui dentro, tem que deletar. Ficou hidrogênio aqui? Perfeito, ficou hidrogênio aqui. Agora, o que eu faço? Eu diminuo a velocidade aqui para poder me encontrar. Mudo para cá, dou um clears nessa saída aqui e nessa saída aqui. Dessa forma, a bomba vai parar. Eu abro este bloco aqui para liberar o oxigênio, o hidrogênio aqui para cima. Beleza, liberou o hidrogênio, certo? Agora eu faço esses dois blocos aqui de novo. Já tenho para onde mandar o hidrogênio já tá para cima, né? Já posso fazer desse outro lado aqui os dois blocos aqui. E aí o oxigênio vai para baixo. Eu até começar já a abrir essa parte aqui. Entra aqui, que eles vão precisar entrar nessa parte aqui embaixo aqui. Já tem o hidrogênio armazenado ali, mais dois blocos aqui, porque aí vai estar no vácuo.
E aí, como tem hidrogênio para cima, automaticamente o oxigênio vai ir para esquerda, né? Liberando oxigênio aí para as laterais da base. Okay, vamos acelerar o jogo aqui de novo, que eles pararam para comer logo agora. Minha próxima pesquisa depois da casa inteligente é a bateria Jumbo, né? Já devia ter feito já faz tempo aqui, ó. Bateria Jumbo, depois eu vou pro gerador a hidrogênio, porque eu preciso construir ainda o supercomputador. Se eu construir ele perto ali da água, ali é melhor. Estação, supercomputador, vai aqui. Eu acho que eu já posso fazer o bonezinho já, na hora. Acabei de pegar, ó. Acabei de pegar. Gabriel é nosso pesquisador. Bimba. E o João. O João já pegou faz tempo. O João também é pesquisador. Ah, o João já vem com um ponto, né? Vacilei. Vacilei, vacilei. O João, ele tá fazendo o quê? Tá fazendo de tudo, né? Então vamos pôr ele com o priorizar aqui o carregamento do João. E ele ainda é engenheiro mecatrônico. Já, que chique, já chega já com o chapéu de engenheiro mecatrônico. Beleza, João. Você conquistou seu espaço aí na base. Vamos lá. Minério de alumínio. Eu preciso de pelo menos 200 para bateria. Então são 4. E mais um pouco para os cabos. Então vamos fazer 10. Subir 9 aqui. Essa bateria aqui vai ser sugada agora. Deixa eu aumentar aqui isso aqui para que eles corram quando chegar a 50% para não parar. Aí, perfeito. Tenho agora o supercomputador. Uma dessas células aqui vai ter que ficar desligada, né? O ideal era que eu já tivesse alguns sensores, mas uma delas vai ter que ficar desligada. Vai ser essa aqui, ó. Vou deixar só essa aqui ligada. Senão vai estourar de os timpanoides do duplicante. Aí, assim. Aqui tá no vácuo. Aqui eu posso quebrar direto, nem preciso. Posso até... Putz, como é que faço aqui pra pesquisar aqui? Só o sensor de ar. Sensor de ar. Ele tá aqui, ó, na parte... Aqui. Nossa senhora, tá... É, não, é a próxima pesquisa. Se eu já fizer aqui agora, eu já libero ele, né? É, vou fazer ele. Senão vai me atrasar muito. Assim. E aí eu já ligo esse cabo aqui. Assim. Ligando ali aquele cabo, eu já posso conectar aqui, ó. Certo. Assim que eu tiver agora o sensor, eu já conecto ele aqui. E já resolvo o meu problema de oxigênio da base. É, o oxigênio vai começar a sair pelo meio aí. E vamos começar a explorar agora o mapa pra todos os lados. Vamos dar direção agora pra esses duplicantes. Tô muito folgado. Por aqui, libera mais minério. O João Lourenço tá correndo aí, firme e forte. Bastante comida. Liberar mais comida aqui, ó. Pegar o quinto duplicante, hein? Antes de finalizar. Quem será? Ainda bem que eu aumentei aqui, ó, pra 50%. Ó. Agora ele conseguiu manter ali a produção ali. Mais alguém pode pôr o chapéu. A Jana, ela está com a escavação. Né? Mas agora eu vou pôr a Jana pra escavar direto. Prioridade alta. Porque agora nós temos mais gente na base pra poder fazer as coisas. E o Samuca, é claro, construir. Né? Engenharia mecatrônica também. Agora as prioridades aqui, a Jana vai subir para a prioridade de escavação no máximo e pronto, agora sim. Ciclo 6, duas células eletrolíticas pressurizadas. Desmonta aqui, como é que tá a pesquisa? Quase, hein? Quase. Antes de estabilizar a comida, estabilizar o oxigênio e a energia. Ai, que chique. Falando nisso, o oxigênio tá começando a, né, pirulitar meu oxigênio. Tá na hora de começar a produzir mesmo, para valer. Chegou o quinto. Quinto elemento, vamos lá. Temos um sarado aspirador de ar, temos outro construtor mal vestido. E temos o Breno, que ele é bom em limpeza e operação. Nós precisamos de um bom operador, hein? Precisamos de um bom operador aí. Construção, a gente já tem um bom construtor. É, vai ser o Breno. Vai ser o Breno. Fora isso, ele tem mais 7 de força, né? Então ele carrega muito mais coisa. Vai ser nosso engenheiro mecatrônico. Nosso engenheiro, né? No geral. Porque a gente vai precisar produzir um pouco de coisa aí. Então o Breno vai entrar bem aí. Nosso próximo cidadão de bem aqui é o Chumo. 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 Assim, ó. Um monte de M. Beleza, Chumo? Obrigado, cara, por apoiar o canal. Seja bem-vindo. É, você vai ser nosso operador. Deixa eu até colocar você aqui já, ó. Chumo, operar. Dá o chapéu de manuseio pra ele. Prioridades do Chumo é em operação, muito alto. E os demais eu coloco mais baixa a operação. Que aí o Chumo sempre vai tomar a frente ali na hora de operar. Aí depois de operar ele pode suprir, né? O resto tá... É limpar, né? Também muito alto. Pronto. Olha lá, já chegou já operando ali, ó. Já fez o que tem que ser feito. Como é que tá a pesquisa? Ok. Tem bastante oxilito pra liberar aqui desse lado aqui, ó. Isso. Acho que é bom, né? Vou dar uma secada aqui, ó. Secar aqui não vai adiantar nada. É mais fácil eu já sair escavando pra lá logo de uma vez. Aproveitar que nos duplicantes não tem muita exigência de moral. E abrir aqui, ó. Assim, dessa forma que eu libero um monte de oxigênio aqui embaixo. Aí, vou acelerar de novo. Olha lá, porque tem um monte de oxigênio preso aqui desse lado. Ficou preso, claro, né, Jana? Claro que você se prendeu. Aí, boa. Agora nós temos aqui pra pesquisar o quê? A bateria inteligente. E depois da bateria inteligente, a energia a hidrogênio. Aqui, ok? Então nós já temos a bateria Jumbo. Vai ficar uma em cada lugar aqui, ó. Uma aqui. Assim. Agora eu posso construir
sensor de ar aqui. Vou aumentar essa sub dele aqui. Não vai me perder esse airlock aí, hein, mano. Boa, João. Hidrogênio aqui, ok. Ok, tudo certo. É, enquanto estiver abaixo de 3.500, pode ficar ligado. Iniciou-se a produção de oxigênio com a nossa célula super pressurizada. Muito bom. Agora nós vamos ter energia, vamos ter oxigênio e a gente está tranquilo nesse asteroide aqui por um bom tempo. Agora, próximo objetivo, comida, né? Então, por esse episódio aqui, eu acho que está de bom tamanho, né? Deu para adiantar bastante coisa. Deixa eu diminuir aqui a velocidade aqui. Temos 5 duplicantes. A outra célula a gente liga depois. Por que que deu uma travadinha aqui? Entrou hidrogênio aqui. Por que que entrou dióxido? Não poderia ter entrado dióxido de carbono aqui não, viu? Não poderia. Não poderia de maneira nenhuma. O que que eu tenho que fazer aqui agora? Eu tenho que deletar ele. Deixa eu ver aqui. Gás. É ele mesmo. Tem que deletar ele. Assim, ó. Ó, no finalzinho. Vai abrindo aí, gente. Abre aí, ó. Abre aí, abre aí. Deletei ele. Agora eu tiro ele daqui. Desmontar, pronto, resolvido. Beleza, enquanto a pressão estiver abaixo de 3,5 kg, acontece isso aqui. Meu, da onde tá vindo esse dióxido de carbono? Ele vai... Espero que ele entre do lado esquerdo ali, não. Espero que ele entre do lado esquerdo. Entra aí, meu filho. Aê, pronto, resolvido. Né, agora pra acabar a bagunça aqui, a gente coloca uma porta aqui, ó, e proíbe todos os duplicantes de passar. Né, e depois a gente entra aqui só pra fazer o que tem que ser feito. Mas por enquanto, isso aqui vai resolver durante muito tempo qualquer problema. E faltou uma cama, né? Eu já ia esquecendo da cama do cidadão que acabou de entrar aí, o chumo. Vou fazer mais um pouquinho de alumínio, já que eu tenho alguém preparado aí pra isso. Vou fazer mais um 5 de alumínio. Próxima pesquisa já tá sendo feita ali. Depois a gente vai pro gerador a hidrogênio e dessa forma já resolvemos nosso problema de energia e oxigênio. Certo? Finalizar esse episódio por aqui. Ninguém mais passa. Pronto. A gente se vê no próximo episódio. Valeu! Olha aí, mano, tanto de radiação. Eu quero ver como é que tá. Ah, aqui, ó. Ah, tem minério de urânio na... rapaz, olha, 375 de radiação. Tá tranquilão. Tá tranquilão. Pode ficar de boa que tá tranquilo. Não dá nada, viu? Entrar com o duplicante aqui agora sem proteção. Pode ficar tranquilo, viu? Não dá nada. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.